De hoje está muito especial, nós vamos ensinar a você fazer um arranjo muito especial para sua mãe, tá? As meninas da Master Flores estão chegando aqui no Tarde na Band, daqui a pouco a gente vai montar um arranjo ao vivo. Vai lá elas ali, pode dar um tchauzinho aí, Karine e Lu, já estão ali no cantinho, ó, montado pela Master Flores, cantinho especial para a gente fazer daqui a pouquinho um arranjo. Quais serão os ingredientes para a gente preparar esse prato especial para as mamães? Lu, seja muito bem-vinda mais uma vez aqui ao Tarde na Band. Muito boa tarde para você e para a Vanessa também. Boa tarde, Fábio. Sempre é um prazer estar aqui cozinhando na Band. Você sabe disso, tá? Você mora aqui, ó. Você sabe que você mora no meu coração também, né? É isso mesmo, Fábio. E sempre quando a Lu tá aqui, a gente sabe que coisa muito gostosa. Toda quarta tem coisa gostosa, mas quando a Lu vem, a gente já sabe que não vai ter erro também, né, Lu? E hoje ela que deu essa ideia, né, Fábio, de trazer um prato especial para que todos conseguissem preparar esse prato para a mamãe no domingo, isso, né? Uhum. Um prato simples. Fácil. Fácil de fazer? Rápido. Rápido e também. Saboroso. Ai, que gostoso. Eu quero só mostrar uma coisa antes de mais nada, esse molho que ela já trouxe pré-pronto, mas é um molho puro de tomate, gente. Olha que coisa bonita. Depois a Lu vai mostrar, vai dar as dicas, né? Pra gente conseguir fazer esse molho só isso, com tomate e bem saboroso, uhum, também, né? Bem saboroso também. Legal, bem Lu. Natural, né? Sem conservante, sem nada. Um molho top. Dá outro gosto, com, né? Com certeza. É outra vida. Uhum. Então vamos pros ingredientes. Que massa que é essa? Essa massa... é uma massa de pastel. Pastel? Tá? Porque eu falei, vou levar uma coisa fácil, porque os jovens hoje em dia, eles querem fazer um prato pra mãe, eles não têm aquele processo de fazer uma massa caseira, uma sim, coisa, né? Aí eu falei, eu levo uma massa de pastel, que fica muito gostoso, uhum, também. E aí nós temos o presunto, a mussarela, parmesão e o requeijão. Com isso, a gente vai ter um rondelli de presunto e queijo. Top. Delicioso. Delicioso. Que entendeu? Bacana. Gente, e com massa de pastel. Massa de pastel. Não fica seco nem nada. Fica, olha, uma delícia. E é bem mais fácil, então? É muito, muito fácil. Gente, vou aderir à massa fazer, de pastel. Você pode fazer pra sua mãe aí, ó, tranquilo, rapidinho assim, ó. Falou, mamãe, vou fazer um prato pra você hoje. E pode acompanhar uma saladinha, tá? Que fica bem... gostoso. Legal, então daqui a pouco a gente volta para preparar esse rondelli de presunto e queijo e vocês aí em casa preparar para a mãe de vocês, viu? Que delícia, hein, Vanessa? Quero ver todo mundo tirando a mamãe da cozinha no domingo, tá? Isso mesmo. E vocês que vão para a cozinha preparar comida especial para o Dia das Mães, porque as nossas mães merecem esse presente especial, né? Uma salva de palmas a todas as mamães que estão aqui assistindo Tarde na Band. Meninas, já já eu volto com vocês aí na cozinha, tá bom? E ó, recado de última hora, minha produção acabou de me avisar. Atenção, você que está no YouTube, você que está no YouTube, nós vamos sortear hoje 6 camarins do Anderson Freire. Presta atenção, Anderson Freire vai cantar hoje na Expoingá. E se você não está no YouTube, não tem problema, só corre lá agora. E o que você vai escrever para mim lá no YouTube? Você vai colocar o teu nome e o teu telefone, tá? Coloca lá o seu nome e seu telefone nos comentários do YouTube, do chat do YouTube, que no final do programa nós vamos sortear 6 camarins para o Anderson Freire. Você vai conhecer o Anderson Freire, você vai tirar uma foto com ele e quem sabe ele não canta uma música para você ao vivo. Nossa, ele tem cada música linda, né? Se a gente conseguir depois separar um trechinho de uma música, a gente coloca aqui para vocês acompanharem também. Mas são músicas, canções lindas que fazem a gente refletir um pouco sobre a vida, sobre a espiritualidade. É muito legal mesmo. Então, não deixe de participar. Entra lá. Eu já vi que tem gente escrevendo aqui já. Entra lá, coloca teu nome e teu telefone, participa que no final do programa a gente vai sortear 6 camarins do Anderson Freire. Se você conhece alguém que vai no show, já manda o link lá do YouTube para a pessoa. Fala, participa que você já vai estar no show, já participa para você concorrer também. Aí o camarim e ir lá tirar uma foto com ele, conhecer ele pessoalmente. Vai ser muito legal. Inclusive, coloca o tela para mim do YouTube, para o pessoal de casa que não tem o hábito de entrar no YouTube. Você vai digitar dessa forma, TV Maringá Oficial, tá? Digita assim lá no YouTube, que você já vai entrar, já vai ver que o Tarde na Band está ao vivo. Entra lá, participa, que eu quero que você ganhe, para você tirar uma foto lá com o Anderson Freire, tá bom? Agora, prometi para vocês que a gente iria ensinar a fazer um arranjo aqui ao vivo, não falei?
Não prometi? Para a gente preparar para nossa mãe, para a gente fazer algo especial para ela. E a gente vai fazer isso agora, porque as meninas da Master Flores já estão aqui. Tudo bem, Kaline? Tudo e Lu? Bem, como é que vocês estão? Você? Tudo Tamo bom? Bem. Deixa eu dar um beijo em vocês aqui. Esse canto aqui, gente, da Master Flores, ficou muito bonito. Pode entrar, fiquem à vontade. Obrigada. Vocês vão ensinar, então, a gente hoje a isso. preparar um arranjo aqui ao vivo. Isso mesmo, Fábio. É orquídea isso, Isso Kaline? É uma orquídea. Uhum. Olha que legal. E você tem tudo isso aqui lá na Master Flores. Tudo na Master Flores. O arranjo, isso aqui é o quê? O vaso. Isso é uma argila, que ela é a base do nosso arranjo, Olha que Fábio. Legal, gente. Que bonito. Nossa, presentão para as mamães, hein? Ó. Nossa, que linda essa orquídea. E vocês montam assim? É difícil? Como que é? Não, não é difícil, Fábio. A gente vai te ensinar. Pode começar? Pode começar, eu quero ver. Já tô curioso para saber como é que é. Aqui a gente fez a base do vaso, tá? Que no caso são as argilas. Aqui a gente colocou 4 argilas, porque nós vamos fazer um vaso aberto, 360 graus, para aquela mesa que fica no centro. Nossa, isso vai ficar bonito, hein? Aí a gente vem com a casca de pinos. Coloca a casca, gente. Isso. Ó, vocês estão vendo aí um ângulo de cima também, para vocês conseguirem observar ali como que fica dentro do vaso, ó. Isso, Vai dividindo então ali, Lu e Kaline. Isso mesmo, Aqui, legal. Fábio, a gente já trouxe a orquídea cortada, mas ele dá para fazer mais alto, porque lá na loja, as pessoas veem que a haste da orquídea ela é maior, tá? Porque a gente faz na altura que a pessoa precisar. Que legal. Ela vem própria para você já cortar. Própria para cortar. Aqui a gente já cortou. Já ficou bonito já. Só que a Lu colocou a graminha ali, ó. Isso é uma graminha? Isso é um musgo. Musgo? Isso, ele é natural também, tá, Fábio? Igual eu falei dos capins. Na hora que você abriu o pacote, eu senti o cheiro. Sim, cheiro de terra, né? Terra, natural. Gostoso. Que delícia, gente. Imagina um vaso desse para você presentear a sua mãe. Coloca, inclusive, aí, gente, o telefone da Master Flores, que você pode pedir e solicitar para entregar na tua casa. Eles fazem esse trabalho bem legal. Tem ali o telefone, o pessoal vai colocar para vocês acompanharem. Mas vamos fazer o vaso aqui, que eu quero ver esse vaso ficar pronto passo a passo. Já está pronto, parece? Quase, Meu Fábio. Meu Deus do céu, vocês são muito rápidas, mulher. Vocês montam na hora lá na loja? A gente monta na hora. Olha que legal. Tem vez que a nossa mesa faz fila lá, Fábio. É. As pessoas querendo, que daí um vai chamando o outro, vai olhando. Que gostoso. Ó, essa é a folha da orquídea, tá? Você vai enfiando na argila. Isso. O legal é ficar firme, né? Isso, Olha isso, gente. Vocês estão vendo ao vivo, tá? Ela tá montando o arranjo ao vivo. Inclusive, você está vendo aí também o novo endereço da Master Flores e o telefone do delivery. Tira isso a mesmo, foto Fábio. Do telefone ali já... Já aguarda aí na sua agenda a hora que você precisar. Ô, Fábio, esse serviço lá na loja, a gente costuma cobrar gente, uma mão de obra. Linda Nessa isso. semana da liquidação, a mão de obra é por nossa conta, tá? É, olha aí, gente. Aproveitem, tá? A gente não sabe, mas é por nossa conta lá a mão de obra. Que legal. A gente já vai falar dessa promoção, porque tá rolando uma promoção bem especial lá na Master Flores. Já, já a gente fala, porque primeiro eu quero ver esse arranjo ficar pronto ao vivo, em tempo real. Olha isso, que legal, hein? Nossa, já ficou bonito já, Kaline. Você viu, Fábio? Gente, não demorou nem 3 minutos? Tem o quê que a gente tá aqui? Não tem 3 minutos? Vocês são muito rápidas mesmo. E sabe o que eu acho mais legal que vocês fazem lá? Se você, por exemplo, não sabe o que colocar na tua casa, você pode ir lá, gente, as meninas, o que elas vão fazer? Elas vão levar as plantas na sua casa. Né? Sim, isso ambientação mesmo. Que chama, ambientação Kaline. Que chama, Fábio. Isso mesmo, a gente leva os produtos na casa do cliente e ele escolhe lá, no conforto da casa dele. Olha que legal. Gente, que arranjo bonito, hein? Olha isso, gente. Ao vivo você viu um arranjo ganhar forma. A gente só tinha as plantas, o vaso e a argila. Olha o que virou. Posso mostrar pro pessoal de casa? Vou... Claro, acho que certeza. Ele vai dar um zoom aqui, mas eu vou pegar. Vai dar, pode Nossa, pegar. Nossa, que coisa mais linda, gente. Olha isso. Nossa, minha mãe ia amar um negócio desse, hein? Na verdade, eu dei um pra ela recentemente, lá da Master Flores mesmo. Não sei se vocês lembram que eu fui lá, mandei fazer todo o branco. Sim, foi. Nossa, ela amou. Ela colocou lá na mesa dela. É o xodó fica dela lindo, essa planta. Né, Fábio? Olha, gente, que coisa mais linda. E vocês viram ela ganhando forma ao vivo aqui no Tarde na Band. Agora, só pra vocês saberem, tá? A Master Flores tá em endereço novo. Tá aparecendo aqui, inclusive, o endereço novo. E vocês estão vendo imagens aí da loja, tá? As meninas, inclusive, fazendo esse trabalho que elas fizeram aqui ao vivo. E nesse endereço novo, gente, olha só que legal. A Master Flores está na semana de liquida, né, Kaline? Na Mega Liquida. Mega Liquida Master Flores. É a primeira vez que a Master Flores faz uma Mega Liquida. Tudo isso para você ir lá e aproveitar. A gente tem cada coisa linda. Olha aí, tem plantas, tem vasos, tem artigos para decoração, tudo isso. Com 35% de desconto, Kaline? Até 60% off. Até 60%? Tem produtos até com 60% de desconto, Fábio, Meu Deus. Na loja. Olha aí para quem está querendo deixar a casa mais bonita,
você está construindo, está reformando, dá uma passada lá sem compromisso, que eu tenho certeza que você vai fechar negócio, porque está muito barato, tá? É realmente uma liquidação aí, uma mega liquidação para você deixar sua casa mais bonita. Vale isso a pena, mesmo, né, Karine? Vale, com certeza, Fábio. É, nós temos também, Fábio, nosso endereço da Avenida Prudente, tá ali em frente ao estágio. Que legal, tem uma Master Flores ali mesmo. Tem uma Master Flores também. Quase na esquina ali, quase né? Quase na esquina, isso mesmo. Bem de frente ao estágio, ali na Avenida Prudente. Que legal, lá também dá para fazer. Lá faz as mesmas coisas que a gente. Ah, tá? Que legal, então, ó, mais perto ainda, a liquidez ainda, é a mesma também, tá? Que legal, muito bacana mesmo. Então, ó, não deixe de aproveitar essa liquidação da Master Flores. É a primeira, vocês estão vendo imagens aí, ó, tanto de coisa legal que você vai encontrar lá na loja. E ontem a gente comentou aqui, depois nosso WhatsApp bombou de mensagem, as pessoas querendo saber que horário que vocês vão abrir no sábado, porque muita gente trabalha e não vai conseguir ir lá no meio de semana. Isso, uhum. O sábado vai abrir de qual horário? O sábado das 8 às 13, Fábio, nós estamos lá atendendo. Das 8 às 13, das 8 então. Às 13. Então, ó, você que trabalha não vai conseguir passar na Master Flores até sexta-feira, no sábado elas vão abrir também. Então, das 8, 8, né? Das 8 da manhã. Eu estava falando o horário errado da aqui. Tarde. Das 8 até a 1 hora da tarde, você ainda vai conseguir aproveitar aí essa liquidação. Isso mesmo. Produtos com até 60% off. Exatamente. Tem que aproveitar, Fábio. Que legal. Porque ontem bombou de gente lá na loja por causa do programa aqui. Vocês vão ver, a gente ficou lá até umas 7h30, quase 8 horas lá para poder fechar que o caixa. Legal. Isso aí, graças a Deus. Olha que bastante gostoso. Movimento. E então, bacana, corre aproveitar. E o bacana é que quem foi já conferiu o descontão, né? Já. Uhum. Inclusive, eu já recebi mensagem no meu Instagram, o pessoal entrou no meu Instagram, depois eu vou mandar para vocês verem. Tá. O pessoal que já foi lá, já aproveitou e já garantiu o desconto. Então, passa Sim. na Master Flores e garanta desconto o seu também. Reais, tá? Não é aquele desconto lá, não. É real. Vai mesmo, lá que é liquidação desconto. Mesmo de loja nova. Exatamente. E aproveita para conhecer a loja nova. Tem um café tão gostoso lá. Tem. Pode ir lá. Aproveita, passa lá, já toma um cafezinho à tarde. Melhor que o café, só o desconto da liquida, né, Fábio? É verdade. Queria mandar um abraço, inclusive, para toda a equipe lá da Master Flores. E parabenizar vocês também por esse trabalho bem diferenciado que vocês fazem. Obrigada, Fábio. Porque assim, pra gente que não entende muito de decoração, né, a Kaline e a Lu, elas manjam de decoração, de design de interiores. A gente que não entende, às vezes a gente chega lá, escolhe alguma coisa, e aí depois você chega em casa, você fala, nossa, não ficou bom. Na loja estava tão bonito, mas chega em casa, não ficou bom. E o legal de vocês é que vocês fazem esse trabalho, vocês levam lá na casa também. A gente leva até a casa né? do cliente, faz a ambientação lá no, na casa do cliente, na clínica, no, na área de lazer, que a gente faz também aquele jardim vertical, sabe? E aí você só Tem compra, bastante. Gente, o que realmente ficou bonito na tua casa. Exatamente. Olha que legal. Olha essas imagens da loja, só para vocês terem uma noção de artigos que vocês vão encontrar. Essa planta que está aparecendo, que inclusive é essa que está atrás de vocês aqui também, Capim isso aqui está uma febre, né? Tá, Fábio. E que bonito que é, é né? É lindo, aham. E ele é de verdade, tá, gente? Ele não é uma planta de plástico, artificial. Né? Ele não, ele é, ele de é desidratado, verdade, ele gente. É natural desidratado. Que legal. E lá na Master Flores tem vários tamanhos, vários opções. Tamanhos, várias alturas, vários modelos. Que legal. Então, ó, aproveitem, tá, gente? Até sábado. Descontos de até 60% na Master Flores. Exatamente. Ao longo da semana, eu quero que vocês continuem trazendo serviços assim pra gente, porque é legal Sim. o pessoal de casa aprender. E vendo, né? Porque parece que é tão difícil, mas não é fácil. Vocês viram como foi fácil montar? Se você perdeu, tá ligando a televisão agora, entra lá no YouTube, você consegue voltar e assistir de novo. Dá pra você ir lá na Master Flores, você compra as plantas, você compra argila, compra tudinho aqui, do jeitinho que elas trouxeram, e você mesmo faz na sua casa, é até uma terapia, não é? Sim, aham. Uhum. Uma ocupação gostosa, exatamente, né? Exatamente, aham. Que legal, gente. Faça isso, vai lá na Master Flores à tarde, procura lá as meninas, a Kaline, a Lu, toda a equipe está preparada para te atender bem e para você garantir também os descontos dessa primeira mega liquidação da Master Flores com descontos de até 60%. Obrigado, tá, meninas? De nada, eu vou Fábio. Pedir para vocês deixarem esse vaso aqui. Pode deixar. Achei ele muito bonito, quero deixar Vamos ele aqui deixar. No estúdio por uns dias. Pode, pode ser? Pode deixar, combinado? Pode, sim. Então uhum. tá, obrigado, tá, meninas, por terem nada, vindo. Fábio. E por terem trazido aí esse conteúdo legal, tá? Tá bom. Amanhã, se Deus quiser, elas voltam, tá? Amanhã a gente tá quero aqui de novo. Quero ela de novo aqui amanhã para mostrar pra gente. Como é que faz os vasos, como é que monta. Porque eu, por exemplo, eu não tenho muita noção de como que faz, não. Mas o legal é que elas são criativas e elas ensinam a gente. Então, passa lá na Master Flores, toma um cafezinho com as meninas lá, com toda a equipe.
e garanta até 60% de desconto, tá? E loja e endereço novo. É ali pertinho de onde era a antiga loja. Então, vocês já sabem onde é a antiga loja ali na Avenida Colombo. Então, é bem pertinho ali, meio perto da Avenida Mandacaru ali. Você já vai ver lá, é bem grande, Master Flores. Aproveita, tá bom? Continuando o programa aqui, o que, que nós vamos fazer agora? Nós vamos direto para a nossa cozinha, porque agora a Vanessa e a Lu vão preparar aí essa receita especial para o Dia das Mães também. E eu vi, eu ouvi aqui no ponto, tá? Eu estava ouvindo as senhoras conversando aí, eu vi que vocês estavam babando com as plantas aqui das meninas da Master Flores, né? Fábio, estava comentando com a Lu aqui, né, Lu? Como que as flores dão vida para o ambiente, dão. Né? Muda ficou, completamente, né? Sim, ficou lindo esse espacinho aí. Eu até bati uma foto e eu mandei para você. Eu falei, gente, olha como ficou bonito esse espaço aí que as meninas decoraram. E a Lu estava falando, né, que também tá faltando flor lá na sua casa? Faltando vida. Vou jogar umas flores lá para dar uma vida no meu apartamento. Flor é vida, é com isso certeza. Mesmo. Maravilha, tá sendo sensacional essa ideia da Master Flores vir e dar dicas pra gente, né? Que acho que todo mundo gosta de uma florzinha. Eu, pelo menos, amo. Eu também, amo. Outra coisa que eu amo é comida. Bora lá, então. Bora lá? Primeiro, Lu, eu quero que você explica pro pessoal de casa esse molho que você fez. Dá um zoom aqui, Bruno. Esse molho é um molho, que é? Tomate, só tomate. Só tomate. Só tomate. Você coloca o tomate cozinhar, deixa ele cozinhar por mais ou menos umas 2 horas para ele ficar bem. Bate no liquidificador, coa e depois você tempera do jeito que você quiser. Não acrescenta mais nada. Você acrescenta o tempero, por exemplo, um pouquinho de azeite ou manteiga. É um alho refogadinho, pronto, tá? Tá. E aí, umas folhinhas de manjericão. Então, peraí, para essa quantidade aqui, quantos tomates você acha que foi? Esse aí foi 1 quilo. Um quilo, daquele tomate mais madurinho. Bem maduro. Quanto mais maduro, melhor. Você bate primeiro no liquidificador ou já coloca aqui? Não, eu lavo, bem lavado e deixo cozinhar. Ah, ele tem que cozinhar mais ou menos uma hora, mais ou menos. Não, bem pouquinha água, porque ele solta água. Ele tem que cozinhar na água dele. Ai, gente, essa parte eu não fazia. Nossa, e é super, fica natural e não tem conservante nem nada. É uma tá, coisa... Então ele cozinhou quanto tempo, mais ou menos? Ele cozinhou uma hora. Uma hora depois, cozinhando. E depois no fogo bem baixinho, pra ele, né? E depois eu temperei e deixei ele cozinhar mais uns 30 minutos pra um pouquinho do... Você sair temperou um como? Temperei ele com manteiga, alho. Só. E umas folhinhas de manjericão. Mas você deixou fritar o alho em algum bem douradinho. Ah, tá. Em outra panela separada e jogou. Uhum. Tá. Daí depois vai pro liquidificador. Tá. Depois de cozinhado... Cozido. É, a gente se perdeu. Depois de cozinhado, você bate ele no liquidificador e peneira bem, né, fininho. Ah, e aí você tempera ele e deixa ele ferver por 30 minutos temperado. Depois. Uhum. Gente, que legal. Eu já fiz muito molho de tomate natural em casa, principalmente quando eu tinha a minha filha era pequenininha e as crianças que têm alergia alimentar, isso, né? A médica pede muito para você fazer esse molho de tomate natural. Então, mas eu não sabia dessa dica. Então você cozinhar o tomate primeiro, isso, né, para depois jogar no liquidificador. Ele maravilha. Tem uns pedacinhos aí porque eu refoguei um tomatinho cereja com cebola para me fazer um tipo do molho pomodoro, porque o molho sugo, ele é sem os pedacinhos de tomate, só o líquido. Ah, que a ideia é bem peneirada. Isso. E o molho pomodoro, aí você já tem os pedacinhos de tomate. Então, eu fiz o molho pomodoro. Depende do gosto do freguês. Ótimo. Molho de tomate pronto, isso, natural, gente. Vale a pena perder um tempinho para fazer esse molho, com certeza. Né? Você pode fazer bastante, coloca nos potinhos, congela. Eu fazia isso. Dá para fazer um monte, né? Uma panela congelada. Daí é só tirar do freezer. Só tirar, e colocar usar no micro-ondas uns 3 minutinhos e pronto. Ai, gente, olha que facilidade. Pegar um final de semana, um sábado à tarde, isso, né? E fazer um monte de molho de tomate natural. Tem, você tem várias coisas pra ter saudades na sua casa, né? Só tirar um tempo pra fazer, Vanessa. Bacana. É. Então vamos pra parte do rondelli, então. Vamos. Temos a nossa massa de pizza. De pizza pastel. Não, pastel. Massa de pastel. Massa de pastel. Tá? Olha, é bem uma massa bem amarelinha, fininho, ó. Tá? Aí aqui, eu vou montar ele já aqui pra vocês verem. Uhum. Vou começar a montar, depois a gente volta. Primeiro, eu gosto de passar um requeijão nele pra poder ele não ficar muito, ó. Pra dar mais sabor também, não ficar muito...
não ficar muito seco? Isso, pode ser também, sabe? Mas ela não fica, não. Ela é uma massa que ela não fica seca, não, tá? Tá, mas o requeijão vai dar um gostinho. Vai dar um gostinho e é pra ficar mais gordinho também, né, Vanessa? Ah, entendi, né? Tudo com requeijão tudo, é mais gostoso, tudo que é gordinho, né? É gostoso. Ai, gente, requeijão é outra coisa que é vida, né? Temos o bacon, que é vida, e temos o requeijão. Isso. Aí agora eu vou colocar o presunto. Tá. É um tipo, assim, do rocambole, entendeu? Enrola o rocambole. E... agora olha que legal. Vou colocar o queijo. Coloca o queijo. Super simples. Isso. Não tem. Não tem erro. Não tem erro. Tá? Dá pra você fazer aí pra sua mãe. Uhum. Coloca, compra um vinho pra ela. Ai, que delícia! Quantas fatias, quantas camadas você vai fazer? Só mais uma. Mais uma camada? Isso. Então, mais uma camada. Então, uma camada de presunto, outra pode queijo, fazer só, presunto só, e queijo. Pode fazer legal. Sem só uma camada também, se você quiser. Eu gosto dele bem gordinho. Perfeito. Enquanto a Lu tá terminando aqui essa última camada, isso. Vamos pro recadinho do Lojão Oba Oba. A gente volta daí para enrolar isso. Nosso rondelli, tá bom? Vamos pro Oba Oba. Aqui no Lojão Oba Oba você vai encontrar tudo para sua casa. Tá precisando deixar sua cozinha bem equipada? Dá só uma olhada na infinidade de opções. Tem cada panela legal por aqui, dá só uma olhada nessa, que bonitona, bem diferente. E detalhe, essa daqui é só um modelo, olha o tanto. Se a sua intenção for decorar, você vai encontrar também vasos como esse, olha que lindão, para deixar aí na sua casa. E olha, tem também espelhos, vasos, a seção de decoração está completa. Aqui no Lojão Oba Oba você vai encontrar também itens para escritório, que vai assim desde objetos como esses aqui, por exemplo, para deixar seu escritório bem bonito, até papelaria. E você encontra o Lojão Oba Oba em vários endereços. Procure o mais perto da sua casa. A equipe está de braços abertos para te receber bem. Isso aí, continuamos aqui com o nosso rondelli de presunto e queijo. Isso. A Lu já colocou todas as camadas, duas camadinhas de presunto, duas de queijo. Isso. Uhum. E agora vamos para... Vamos enrolar. Agora nós vamos enrolar. Olha como ele é fácil, face. Ó. Tá? Você vai sempre enrolando ele, vai dando uma apertadinha com o plástico, assim, ó. Pra ele ficar, a hora que você for cortar, ele ficar bem bonitinho, tá? Ó, importante que você aperta. Legal. Puxa aqui um pouquinho. Vai dar um filete desse inteiro de pastel? Vai. Inteirinho. Uhum. Aí a gente vai cortar, né? Aham. Uhum. Aí você vai colocar o molho aí na forma aí, a gente corta. Ah, entendi. Sempre apertando pra ele ficar bem firminho. Aham. Uhum. Entende? A gente tá enrolando no prato, né? Porque a gente não trouxe a tábua. Ai, que legal. Aí, agora aqui eu tiro o plástico. Aham. Uhum. E vai cortar. E agora eu vou cortar ele, entendeu? Tiro primeiro isso aqui. Por quê? Que é o excesso, né? Pra ficar mais bonitinho, lá. Ah, tá bom, né? Olha como ele ficou. Dica de chefe. Aí agora você põe o molho aí. Eu ponho o molho aqui? Isso, coloca duas conchas de molho aí. Tá, peraí. Vamos lá, então. Primeiro, um pouquinho... Mais um. Ai, meu Deus. Devagar, você vai mexer só. É, senão essa minha blusa branca. Isso. Ah, então tá bom. Então forra primeiro com forra. O molho. Ai, que delícia. Gente. Aí agora a gente vai cortando ele. Ó. E colocando aqui. E vai colocando aqui. Ó. Gente do céu. Quem imaginava que era tão fácil fazer um rondelli? Não é. Fala de sério. De jeito nenhum. Entende? Nossa, vou fazer esse final de semana lá em casa. 5 minutinhos para enrolar. 5. E, ó, não precisa ser muito grosso, não, né? Não, eu gosto de fazer fino. Fininho. Não gosto de fazer grosso, não. Uhum. Gosto de fazer um pouquinho grosso, fininho. Legal, Lu. E esse rondelli? Olha que bonitinho, gente. Agora isso aqui, depois de gratinado, nossa.
Sensacional. E você estava comentando comigo, para acompanhar esse rondelli, o que, que você sugere? Ah, eu sugiro uma salada, que é uma coisa mais leve, né? Devido à massa ser um pouco pesada. Entendi. E o rondelli, eu estou fazendo de presunto e queijo, mas você pode fazer ele de frango. Ah, a gente faz ele de Romeu e Julieta, que é com ricota e goiabada. Sério? Sabe? Faz ele agridoce. Faz o recheio que você quiser. E o de frango também não deve ser difícil? Não, de frango não, mesmo processo. Faz um molho de frango? Você desfia o frango e coloca o mesmo processo para... Tá? Legal, olha que lindo! Acho que aqui vai dar mais duro. Vai dar. Quase. Isso. Já pode colocar agora mais molho em cima? Põe mais um pouquinho de molho. Tá. Pra, em cima aqui dos rondelles. Isso, isso. Vamos lá. Meu Deus, hein? Ai, gente, eu sei que é muito carboidrato junto, mas um arrozinho com rondelli também, né? Fica gostoso. Também dá. Eu como até com feijão. Agora eu vou colocar o parmesão em cima, tá? Pra dar uma gratinada. Uma boa quantidade. Isso. Não gosto de nada pouquinho, Vanessa. Eu gosto de colocar bastante. Abundância, né, Lu? Abundância. Não gosto de nada pouquinho. Não vem... É. Não vem com coisinha pequena, isso. Não. Ai, que gostoso. Deixa eu pegar mais. Deixa eu aqui. Aqui, ó, dá pra pôr mais um aqui. Ah, tem mais. Peraí, gostoso. Bom que a Lu sempre tá preparada. Socorro, aqui, né? Socorro, gente do céu. Vocês estão acabando isso, comigo, Fábio. Aqui. Tá acabando. Agora tá. Vamos. Aí agora parte. A gente vai forno? Colocar no forno. Meu Deus, deixar que delícia. Olha que coisa linda. A gente vai deixar ele no forno mais ou menos 20 minutos pra massa cozinhar, tá? Ah. E aí. Pronto, posso colocar? Deus. Não, eu acho que eu abro o forno e você coloca. Olha lá, que delícia! Ai, meu Deus. Ó, pra vocês aprenderem, pra vocês fazerem pra sua mãe aí no domingo, tá? Fábio, você viu como é fácil? Eu vi. Vamos fazer o final de semana, que tal, hein? Por isso que eu gosto É por isso que eu gosto da Lu, porque a Lu ensina umas receitas muito fáceis e ela é muito didática pra ensinar, né? Vamos fazer um desafio pro Fábio. Ele vai ter que cozinhar pra mãe dele esse final de semana, já que ele fica botando pilha, né? Ai. Ele cozinha o rondelli pra mãe dele, bate uma foto ou faz um vídeo e manda pra gente. Pra nós ver se fez mesmo. E pra segunda-feira a gente mostrar no programa. O processo inteiro, tá? Enrolar tudo. Isso. Combinado, a gente deixa você fazer com massa de pastel que, ó, em 5 minutos a gente preparou. E tá bom, se você... Na hora que terminar o programa, eu vou ligar pra Lu e falar, Lu, você faz pra viagem? Gente, isso aqui também, com a massa caseira, ela é muito saborosa também. Só que, é como eu falo, tem aquele processo, a massa caseira você tem que amassar, tem que deixar ela descansar mais ou menos 1 hora, depois abrir. Então, os filhos mais ou menos, demora muito. Então, aí a gente faz essa massa de pastel, fica com saborosa já também. Já resolve tudo. Maravilha, gostei. 20 minutinhos no forno. Daqui a pouco a gente tá aí no estúdio para provarmos. Que delícia. Ó, na hora que vocês estiverem tirando do forno, me chama que eu quero vir, tá? Eu gosto de fazer o pessoal de casa sofrer um pouquinho também. Porque o cheiro tá muito bom. Abrir a porta do estúdio ali, eu já senti cheiro, viu? De, vai de ficar queijo, melhor ainda. De... Nossa, delícia, gente. Meu Deus, então tá, continuem aí, eu vou tocando por aqui. Gente, só avisando vocês, nossa transmissão no YouTube caiu, gente. Ô, YouTube, colabora comigo. Nossa transmissão no YouTube caiu, foi derrubada a transmissão no YouTube. Mas quem quiser participar do sorteio dos camarins, 6 camarins do Anderson Freire, entra agora e manda uma mensagem pra gente lá no WhatsApp, que a nossa produção já vai estar ali separando todos os telefones e a gente vai fazer o sorteio, então, até o final do programa, tá? Já pega aí, ó, o Band Zap, você vai adicionar lá 32187688 ou você vai ligar a câmera do seu celular e vai passar nesse QR Code aqui, ó. Passa na frente desse QR Code, já vai direto para a mensagem do nosso WhatsApp, que é o Band Zap, é o WhatsApp aqui do Tarde na Band. Então, o que você vai mandar lá? Manda só seu nome lá no comentário, porque o seu telefone já vai estar aparecendo na mensagem. Manda seu nome e fala, eu quero o ingresso do Anderson Freire, o camarim do Anderson Freire. E aí, a gente vai fazer o sorteio no final do programa. A produção me passou aqui que nós temos 6 camarins para você curtir aí, ó. Anderson Freire, esse show incrível, um show gospel que vai acontecer hoje no Parque de Exposições. Então entra lá, Band Zap e participa. Vocês gostam de música gospel, meninas? Leila e Lisandra aqui comigo. Com certeza, Fábio. Gostam? Gostamos, sim. Ai, eu ele gosto. Canta bem demais, né, Lisandra? Adoro. Muito boa tarde para vocês, boa meninas. Boa tarde, Fábio. Como é que boa vocês tarde. Estão? Tudo bem, um prazer a gente estar aqui de novo contigo, né? Ai, a gente que gosta de receber vocês. Sempre trazendo dica legal para deixar nossa casa mais gostosa, mais aconchegante, né? É isso aí. E hoje a gente trouxe uma dica pro Dia das Mães, né, Lisandra? Conta aí pra nós, Lisandra. É isso Quero mesmo, saber. A gente trouxe uma manta que pode ser colocada no sofá
ou na cama, você montar uma cama linda para mamãe, com almofadas. Que legal! Tá? Então, você pode brincar com elas ali, tanto no sofá como na cama. Uau! Olha, gente, que lindo que ficou a nossa mesa. Aqui, ó, até a nossa mesa ficou bonita. Gente, meu celular não tá uma loucura, que vocês estão ouvindo, né? É o band zap aqui, gente. É o pessoal querendo os camarins, né? Misericórdia. A gente já recebeu aqui... Ó! Jesus amado! O negócio enlouqueceu aqui. Entrem lá mesmo, participem, que vocês vão... concorrer aí a 6 camarins do Anderson Freire. No meu celular não para de vibrar, não sei colocar no silencioso, mas depois não dá um jeito de colocar. Mas, gente, olha só que lindo que ficou aqui, inclusive decorou a mesa, ficou bonito. Imagina no sofá da sua casa umas almofadas dessa e uma manta dessa. Faz toda a diferença, né? Faz, Fabi. E assim, ó, é o que eu sempre falo, às vezes você não tá podendo mudar o sofá, mas você mudou a almofada, colocou uma manta ali, você já vai ter uma composição diferente, já vai parecer que você trocou o sofá. Olha! Né? E a manta, a gente trouxe ela aqui na opção de um tricô, que agora vem chegando, né, começa a ficar mais fresquinha, apesar do nosso clima lá fora não tá tão fresco, né? Mas a gente trouxe ela na opção do tricô, mas a gente tem ela na loja também na opção do linho. Que legal. É. E ela é legal para você usar tanto como peseira, né? Pôr no pé da cama ali, principalmente... Por que a gente pensou na manta para mãe? Normalmente, a mulher tem o pé mais gelado. Olha! Né? Então, você cobre... o nosso pé sempre é mais frio que o homem. Sério? Sempre. Os homens aí, né, sofrem quando vai dividir a cama com a mulher, porque encosta o pé aquela pedrinha de gelo, sabe? Mas com a manta isso não acontece, porque aí você põe só sobre a parte dos pés ali da canela, vai aquecer o pé e o resto do corpo, que a gente sente menos calor, fica ali com o edredom ou, né, o lençol. E no sofá também, você pode usar ela como decoração e também pode usar ela como um... né, como um aconchego assim pro friozinho que tá chegando aí. Que legal, gente. E fica tão aconchegante, né? Nada como você chegar na sua casa e ver sua casa ali toda aconchegante. Dá vontade de deitar, né? De pegar o travesseiro, gente, e descansar. Olha que bonito, ele tem alguns detalhes. Parece até um crochê, né? Isso, ela tem um detalhe na linha. Acho que o pessoal não vai conseguir fechar aqui, mas olha isso, gente, que legal que é essa almofada. Ela tem um fundo no linho, né, com o detalhe em cima numa linha tramada, né, uma trama de linha. Imagina chegar em casa, né, almofada, uma mantinha no sofá, lá, agora a gente está conseguindo mostrar os detalhes ali. Olha só que lindo. Para vocês perceberem, que linda que é essa almofada, hein? E gente, tá usando agora o tal do linho na sala, isso, né? Isso, e a mistura de texturas, né, Fábio? A linha com o tecido, com o linho. E assim, vocês viram que a Lisandra que arrumou a mesa aqui, vocês viram que ela colocou a manta de uma forma não tão esticada, assim, mais amontoadinha. Por quê? Quando a gente deixa com uma forma mais orgânica, né, ela dá aquela vontade... Quando você olha ali a mesa, você tem a vontade de pegar, de se cobrir, que de legal. Tocar, por causa disso. Então, quando vocês forem arrumar lá o espaço para a mamãe, não arruma aquela manta retinha, porque o muito reto, muito organizado, o nosso cérebro entende que você não pode sentar para não bagunçar. Quando ele está assim, meio orgânico, traz mais a sensação de aconchego. Gente, faz muito sentido isso. E tem outras coisas, é igual Lisandra? Quando a cama está muito arrumadinha, né? Da preguiça de deitar. É isso. E a gente tem outras cores, tanto na manta como nas almofadas, tá? E para quem quer complementar aí junto também, a gente tem jogos de lençóis com cobre-leites também, que fica lindo você montar uma cama completa para sua mãe. Que legal, hein, gente? Então, ó, você vai encontrar esses produtos, tá? Na Anjos Colchões e Sofás, que é a loja das irmãs. Aqui em Maringá são dois endereços, estão aparecendo aí no seu vídeo. É a Avenida Erval, número 346, que é onde fica a Leila e a equipe. E também na Avenida Brasil, 4327, que é onde fica a Lisandra e a equipe. Lembrando, gente, é a loja das irmãs. Procure essa loja, essas duas lojas, que são as lojas das irmãs, que você vai ter todo esse atendimento especial. E se você falar que viu no Tarde na Band... Tem desconto e tem presente, né, Lisandra? Aí, ó, isso mesmo. Que gostoso receber um presente também, exatamente. Né? Exatamente. Então, a gente espera todos lá na loja. Temos outras opções de presente, né? Claro, tem colchão, tem sofá, né, Fábio? Mas eu acho que a mãe merece um presente, merece o colchão. É verdade. Mas merece junto um jogo de almofada com uma manta, um assim, por exemplo, um aconchego, né, maior para ela desfrutar. É verdade. E assim, a gente está naquela semana que tá todo mundo assim, meu Deus, o que eu dou de presente para minha mãe? Minha mãe merece
merece tanta coisa boa, né? Porque ela me criou, ela me aguentou. Então aí, ó, uma opção incrível de presente para sua mãe. Dá uma olhadinha como é que tá o sofá dela, como que tá o colchão dela, porque às vezes ela não te fala, mas às vezes ela tá dormindo num colchão duro, às vezes o sofá dela não tá tão bom, às vezes tá bom o sofá, mas aí uma decoraçãozinha vai fazer uma complementação. Dá uma verificada e qualquer coisa até o final de semana, até sábado, passa até na sábado. Anjos Colchões e Sofás. Lembrando, Fábio, que sábado a gente tá com atendimento até às 16 horas. Olha isso, até às 16. Até às 16. Então dá tempo de você ir lá e garantir o presente. Mas ó, faça isso que eu tô falando, dá uma olhadinha, vai na casa da sua mãe hoje, se você não mora com ela, dá uma olhada como é que tá o colchão dela, como que tá o sofá, né? Exatamente. Se tem algum artigo que às vezes você pode dar para ela e vai deixar ela feliz, vai alegrar o coração dela, igual a almofada, né? Igual a mantinha. Olha o travesseiro dela, sabe? Tira a fronha, dá uma olhadinha, vê se ele não tá todo amarelo já, ou seja, consumido pelos ácaros. Aí, se você quer fazer a surpresa, você pode ir lá na loja, comprar o travesseiro. A gente explica como que você vai fazer a medida na sua mãe. E se não der certo, você traz ela, a gente faz a medida nela e você vai achar o travesseiro certo, ideal para ela. Que legal. Nossas mães merecem, tá, gente? Elas merecem esse carinho, elas merecem esse amor. E mãe, vocês sabem como é que é, né? Às vezes ela tá lá sofrendo, tá lá dormindo num colchão duro e não fala pra gente. Conta. Aí nós temos a obrigação, elas cuidaram da gente quando a gente era criança e cuida até hoje, né? Cuida até hoje, Fábio. A gente tem a obrigação de cuidar delas também. Então faça esse carinho que a sua mãe merece, tá? E lembrando que as meninas, a gente não tem preguiça de parcelamento, tá? Você pode pagar do jeito que for melhor, né, meninas? Exatamente. A gente tem o parcelamento lá no cartão de crédito, a gente também trabalha com boleto bancário, que legal. Se precisar. Então a gente vai fazer o melhor lá para atender o melhor presente para sua mãe. Show de bola então, gente. Passem lá na Anjos Colchões e Sofás, nesses dois endereços que aparecem na sua tela. Tem um telefone também ali, tira uma foto, manda uma mensagem lá para as meninas também, caso você tenha alguma dúvida que a gente não esclareceu aqui. Mas não deixe de dar um presente para sua mãe, porque ela merece. Né, meninas? Verdade mesmo. Obrigado, tá, por terem vindo. Fiquem aqui comigo, porque agora a gente vai para um rápido intervalo e depois... Chegou a edição mega especial de Dia das Mães. Mais de R$1 milhão em prêmios. Se você ganhar R$1 milhão, o que você faria? Eu ia comprar uma casa para minha mãe. Comprar uma casa, que é o sonho, né? Viajar, passear um pouco, né? Eu abriria uma empresa. Ah, um apartamento. Comprava terra. Terra ninguém rouba, não pega fogo. Parava de trabalhar, sei lá. Compraria uma mansão para mim. Dá para você realizar todos os seus sonhos. R$1 milhão? Dá. São 10 prêmios de R$10 mil e um mega prêmio de R$1 milhão. O melhor presente para você e para sua mãe. Venha conhecer as cartas místicas do tarô no consultório do tarólogo espiritualista Rodrigo e receber orientações espirituais na área do amor, saúde, finanças, união familiar e sucesso profissional. Agende seu horário. O Lojão Oba Oba tem tudo para você, para a sua casa e para o seu escritório. A maior variedade em utilidades domésticas, presentes, brinquedos, materiais escolares e muito mais. E o melhor, preços imbatíveis para você economizar de montão. Venha e comprove. Avenida Mauá 3030 e na Gilberto Carvalho 739. Ou chama pelo zap 44 3037 6100. Lojão Oba Oba, a máquina de vender barato. Estamos de volta aqui com o Tarde na Band. Ó, lembrando que você tem que mandar sua mensagem lá no WhatsApp se você quiser ganhar o camarim do Anderson Freire, tá? O cantor Anderson Freire vai se apresentar hoje na Expoingá e nós conseguimos 6 camarins. Então manda mensagem, eu vi que o celular tava uma loucura aqui, bombando de mensagem. Então manda sua mensagem lá, tá aparecendo aqui o WhatsApp, já entra em contato. Pessoal, tá vibrando o negócio aqui, gente. E aí manda mensagem, participa, que depois, quando terminar o programa, a nossa produção vai fazer o sorteio e entra em contato com você ali pela mensagem que você enviou mesmo, tá? Aproveite e mande a sua pergunta pro Rodrigo também, do Tarô. O Rodrigo já tá aqui comigo e a gente já vai falar sobre o tarô também. Então manda lá seu nome, a sua idade e a pergunta que você quer saber do Rodrigo, tá bom? Antes, o Fernando da Magic Mais quer dar um recadinho para vocês aí de casa, né, Fernando? Boa tarde.
Exatamente, Fábio, boa tarde. Olha só, uma coisa que eu achei interessante hoje, o Rodrigo, o Fábio e eu, a gente veio com gravar coisas rosas hoje. Verdade. Né? Você viu que bacana? Estamos em clima de Dia das Mães. Pois é. E falando em Dia das Mães, olha só, as mães são sinônimo de sorriso, né, de alegria, mas muitas vezes as mamães aí que estão nos acompanhando, acompanhando tarde na Band, sente vergonha dos dentes. Por quê? Quando vai sorrir, está faltando um ou mais dentes. Então, neste Dia das Mães, o que, que você vai fazer? Você filho, você filha, atenção, presenteie a sua mãe com algo que ela faça sorrir ainda mais. Que tal os implantes dentários da Medic Mais? Pois é, na Medic Mais Maringá, nós oferecemos os melhores implantes dentários disponíveis para que a mamãe possa ter o sorriso que ela merece e também voltar a sorrir sem preocupações. Afinal, cuidar da saúde bucal é fundamental para uma vida mais feliz e também uma vida muito mais saudável. Mas para você que quer presentear a sua mamãe, faz o seguinte, agende já a sua avaliação agora mesmo na Medic Mais e dê esse presente para sua mãe, para a pessoa que você ama. Aproveite que nós estamos atendendo normalmente. Você vai fazer o seguinte, você que está com o celular nas mãos aí, mandando mensagem aí para o Fábio para ganhar o ingresso, faz o seguinte também, aproveita, aponte a câmera do celular para esse QR Code que está aparecendo aqui no cantinho da sua tela e o que, que vai acontecer? Ele vai direto para o nosso WhatsApp, lá você vai poder agendar a sua consulta e dar esse presente para sua mãe. Ou ligue para nós no 44-3301-7868. Lembrando que a Medic Mais aqui em Maringá fica na Horácio Racanelo, número 5550, Novo Centro de Maringá. Outra coisa importante, pessoal, não deixar de seguir aí as nossas redes sociais, como Facebook e Instagram. Basta digitar lá simplesmente assim, ó, @medicmais.maringá, Fábio. Muito legal, gente. Entra lá, já segue eles nas redes sociais. E nós estamos bem em sintonia mesmo, igual o Fernando falou, todo mundo aqui usando a mesma cor. Pode mostrar o Rodrigo, olha só como que o Rodrigo tá, gente. Rodrigo, né, tá combinando ali, ó. Tá, olha lá os dois. Muito boa tarde para você, meu amigo. Seja bem-vindo à tarde na Band. Boa tarde, Fábio. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. É uma sintonia muito positiva, né? Graças o a Deus, rosa, né? Ele representa o amor é o combustível da nossa vida. Verdade. Né? O rosa, ele traz aí um pouco lá do feminino, né? Uhum. E Dia das Mães aí, domingão, né? Então, hoje a gente está aqui trazendo energias positivas para o Dia das Mães, né? E você que está nos assistindo pode estar participando aqui ao vivo do programa, para a abertura das cartas do tarô, você que está com dúvidas na área do amor, né? O amor que é o combustível da nossa vida, você não sabe qual caminho seguir, as cartas podem te trazer uma orientação. Verdade. Você que está com problemas na saúde, problemas no seu trabalho, problemas na família, seja qual for o problema que você hoje se encontre, precisa de uma orientação, precisa conversar, eu estou à sua disposição, vai mandando a sua pergunta. Que legal, gente. Você falou da área da saúde, Rodrigo, e a gente já tem uma pergunta aqui da saúde, ó. Vamos lá. Olha aqui, ó. É a Leila, ela tá mandando aqui pra gente a data de nascimento dela e ela quer saber da saúde. Então, a Leila é do dia 22 de março de 1961 e ela quer saber sobre a saúde. Pode mandar sua pergunta lá no WhatsApp aqui da Band, tá, gente? Vamos, o Rodrigo já lê as cartas. Vamos ver lá, Leila. A Leila. Obrigado pela sua participação, Leila. Saiu aqui a carta do segredo, saiu a carta... Eita. Do ermitão, a carta do Papa, que simboliza, né, traz a simbologia do lado religioso, está pedindo fé. E saiu a carta do Sol, que é a carta da força, uma carta muito positiva, traz vibrações de vida, traz vibrações muito boas. Na carta do segredo e na carta do ermitão, Leila, eu vejo que os seus problemas, eu vejo que você está sim em problemas de saúde, mas que são já antigos, não são problemas de hoje. E os seus problemas na saúde não é tanto pela medicina, e sim eu vejo mais ligado em âmbito espiritual. Carta do segredo, ela traz essa revelação que, ó, há problemas espirituais na saúde. Mas a carta do ermitão e a carta do Papa, que trazem muita coisa positiva aqui, a carta do ermitão traz a luz no seu caminho. Carta do Papa, traz a fé, que você é uma pessoa religiosa, uma pessoa que busca sempre a Deus, sempre buscando o lado positivo. Mas vem nessa luta, vem dando soco em ponta de faca. Então, amiga, se apega no lado espiritual, vai resolver na medicina, vai resolver no médico, pode sim ajudar. Mas eu digo que espiritualmente você pode ser curada, pode ser ajudada de uma forma mais rápida. Então, me procura, se você puder, que eu posso abrir mais cartas, orientar você qual é exatamente o problema espiritual que está acontecendo, porque aqui eu não quero falar, né, de certas situações, mas eu digo que você tem tudo
para melhorar no âmbito saúde, tá? Por quê? Porque são problemas espirituais. Mas não é nada de assustador, tá, Leila? Porque a carta do Sol, ela traz boas vibrações para você, traz vida, traz muita energia positiva. Que legal, hein? Olha só, mensagem poderosa para você aí. Inclusive, gente, tem o telefone aqui da equipe do Rodrigo. Entre em contato se você quiser ali um atendimento mais personalizado, com mais cartas, né? Uma hora e pouquinho de atendimento, isso, né, Rodrigo? Mesmo. O atendimento leva de 40 minutos a uma hora, até mais. Às vezes eu fico uma hora e meia com o cliente. Isso é legal. Que o foco é atender bem, né? É abrir as cartas, orientar as pessoas para que ela saia do meu consultório satisfeita, que ela possa sair muito do meu legal. Consultório sendo ajudada de alguma forma. É o meu trabalho, são 15 anos que eu trabalho nessa área, então é muito gratificante em ver as pessoas serem ajudadas de alguma forma. Que né? legal, gente. Não sou o homem que faz milagres, né? Quem faz milagres é Deus, mas eu sou um instrumento bem usado por Ele. Que legal, Rodrigo, isso aí. E mandem lá, gente, mandem sua mensagem lá para Ele, que agenda seu horário, inclusive, que lá o atendimento é bem diferente do que a gente faz aqui. Temos mais mensagens? Antes, eu só queria dar um pulinho lá na cozinha, porque eu estou sentindo um cheiro, gente, um cheiro bom de rondelli. A Vanessa já tirou do forno? Eu pedi para ela avisar para nós quando ela estivesse tirando do forno. Se ela já tirou do forno, me avisem aqui. Mas eu acho que ela já tirou, porque o cheiro está vindo aqui dentro do estúdio. A Vanessa está me ouvindo? Ela está lá conectada? Eu posso chamar? Tá lá, tá dando risada, tava você aprontando, pegou, né? Você pegou a gente no susto aqui, tá entendendo? Eu quero saber se tá pronto, que eu tô com fome. Vamos abrir o forno? Vamos. Que eu acho que já tá pronto, né? É. Vamos ver, vamos dar uma espiada aqui. Não sei se o Bruno vai conseguir mostrar. Ah, já tá bem derretidinho, hein? Tá bem derretido já. Já dá pra tirar, né, Lu? Dá pra tirar. Ô, Fábio, ela vai... Como que a gente vai tirar? Peraí. Oh. Não vai queimar a mão aí, pelo então, amor de Deus. É o seguinte, peraí, nós vamos interromper a programação, tá? Tá? A gente vai montar esses pratos surpresas e a gente vai levar no estúdio. Só aí que você vai ver. Ô, gente, não façam isso em casa, tá? Tirar a coisa do forno sem a luva, igual a Vanessa vai fazer ali, ó. Mas beleza, Vanessa, traga aqui o prato que eu já estou desesperado de fome. E a gente já vai pro estúdio. Combinado, então. Venham pra cá. Eu vou continuando aqui com o Rodrigo. Rodrigo, não pode fazer isso em casa, porque queima a mão, tá? Exatamente. E o cheiro tá muito bom, hein, Fábio? Tá. Graças a Deus. Que delícia. Vamos passar bem aqui hoje. Ó, vamos ler a carta agora, gente. Vamos abrir a carta pra Elisane. Ela nasceu no dia 15/4/85. Ela quer saber da área do trabalho. Ela até colocou assim, estou empreendendo, Rodrigo. Vai dar certo? Vamos ver, Elisane, legal. Né? Isso, Elisane. Muito bem, vamos ver aqui as cartas para Elisane. Saiu a carta dos amantes, trazendo o lado amoroso. Saiu a carta do mago, a carta do urso inimigo e a carta da imperatriz. Olha só, Fábio. Carta do inimigo aí, trazendo um alerta para Elisane, né? Para ela tomar cuidados, né? Ela que está empreendendo, né? Tem tudo para crescer em âmbito de negócios? Eu digo que sim, pela carta do mago e pela carta da imperatriz, olha, que são cartas muito positivas. A carta dos amantes, eu vejo que o amor, né, tem também, tem tudo para trazer boas energias, isso também vai ajudar muito para que as coisas fluam muito positivamente, porque assim, você estando bem no amor, vai bem nos negócios, vai empreender, vai ganhar dinheiro. Se você não está bem em uma área, prejudica todas as áreas. Então eu vejo aqui que, em questão de empreender, tem tudo para crescer? Tem. Carta da Imperatriz e a Carta do Mago dizem que tem tudo para crescer, para as coisas fluírem muito positivamente. Mas toma cuidado com as pessoas no círculo de convivência, porque tem inimigo, tem gente querendo que você tropece, tem gente querendo que você não tenha sucesso. Então, para isso, você tem que tomar cuidados. É melhor você ser a dona do seu próprio silêncio do que se tornar a escrava das suas próprias palavras. Essa frase é muito forte e eu falo para muita gente. Tem coisas que é bom você guardar para você, Elisane. Não fica falando para certas pessoas os seus projetos, olha, o que você vai fazer, vai deixar de fazer. Porque tem gente que, na sua frente, ainda acaba aplaudindo, aquele aplauso falso. Verdade. Mas por trás das costas está tacando pedra, está agorando os seus projetos, está agorando o seu empreendimento. Então, toma cuidado. Se você tomar esses cuidados, seguir o caminho correto, tem tudo para você prosperar, ser feliz
e as coisas serem muito positivas para você. Que legal, hein? Mensagem muito bacana aí para essa nossa telespectadora aqui também, a Elisane. Obrigado pela sua participação, tá, Elisane? Nós temos aqui também agora o pedido da Fátima Gomes. Ela tem 55 anos e ela está perguntando sobre o amor, Rodrigo. Como é que vai ficar o amor para Fabiane Gomes? Obrigado pela sua participação, Fabiane. Vamos ver, Fabiane, a área do amor. Saiu a carta do tempo, a carta do julgamento, a carta do anjo, carta da tristeza. É, a Fabiane anda meio triste, hein, Fábio? Vixe. Vamos deixar a tristeza de lado, Fabiane, porque tristeza, você ficando triste, você só vai atraindo coisas mais negativas e negativas, e aí é difícil de sair, às vezes, lá do fundo do poço, tá, Fabiane? Então, energia positiva, felicidade, olhar para coisas novas, coisas para frente. Você tem que se libertar do seu passado, Fabiane. Vejo na carta da tristeza e na carta do julgamento que às vezes você quer dar o passo para frente, mas fica ali olhando para trás. Não, chega. É hora de olhar para frente, coisas novas. Por quê? Carta do tempo. Olha só, a carta do tempo, ela traz, sim, muitas oportunidades, vem muitas surpresas na sua vida. Tempo, quer dizer, muita coisa boa. Dois pássaros, quer dizer que no amor tem tudo para você ser feliz. Olha. Carta da virtude, traz, assim, algo muito positivo, uma essência, assim, de coisas muito fortes, tá? Só que você tem que desapegar do teu passado, você tem que deixar a tristeza para trás. É hora de você virar a página, né? Virar e escrever novos capítulos e novas páginas na sua vida. Porque ficar com um pé atrás no passado não te faz bem, não. Fabiana, tem coisas boas pela frente. Olha só, que legal, hein, gente? Mensagens poderosas hoje aqui no nosso tarô. Muito obrigado, Rodrigo, por ter vindo, por ter trazido aí esse dom que você tem. E quem se interessar, gente, já adiciona ele aqui no WhatsApp e já manda uma mensagem lá para a equipe dele. Obrigado, tá, Rodrigo? Eu que agradeço, Fábio, agradeço a todos. E sexta-feira estarei novamente aqui com aberturas de cartas do Tarô. Muita gratidão. Sexto, o Rodrigo está de volta aqui. Temos um recadinho para você agora do Vale Sorte dessa semana. Vamos ver. Chegou a edição mega especial de Dia das Mães. Mais de R$1 milhão em prêmios. Se você ganhar R$1 milhão, o que você faria? Eu ia comprar uma casa para minha mãe. Comprar uma casa, que é o sonho, né? Viajar, passear um pouco, né? Eu abriria uma empresa. Ah, um apartamento. Comprava terra. Terra ninguém rouba, não pega fogo. Parava de trabalhar, sei lá. Compraria uma mansão para mim. Dá para você realizar todos os seus sonhos. R$1 milhão? Dá. São 10 prêmios de R$10 mil e um mega prêmio de R$1 milhão. O melhor presente para você e para sua mãe. É isso aí, gente. Garanta seu Vale Sorte no site, no ponto de vendas ou no aplicativo. Agora, antes de eu experimentar essa delícia que a Lu fez, que tá um cheiro bom demais aqui no estúdio, eu quero dar um recado para você da Farmácia São Paulo. Você está procurando uma oportunidade de crescimento em uma empresa em expansão? Então, gente, a rede de Farmácia São Paulo tem excelentes notícias para você. Com diversas vagas abertas, estamos buscando pessoas talentosas e dedicadas para se juntar à nossa equipe. Olha que legal. Aproveite essa chance única de fazer parte da equipe da Farmácia São Paulo. Trabalhe em um ambiente dinâmico e estimulante. Aprenda novas habilidades e alcance o seu potencial máximo. Não deixe essa oportunidade passar, hein? Envie agora mesmo o seu currículo e o primeiro passo para a sua carreira e para o seu sucesso já foi tomado, tá? Vai ser na Farmácia São Paulo. Não perca também as ofertas dos dias imbatíveis. Produtos diversos, com ótima qualidade. Veja só. Dias imbatíveis das Farmácias São Paulo. Ofertas selecionadas com carinho para você. Fralda Hugs, tripla proteção hiper, R$ 71,99 cada. Creme facial Svedacare, R$ 19,99 cada. Desodorante Secret Clear Gel, R$ 19,99 cada. Base líquida Vult Matte Mega, R$ 19,99 cada. Protetor facial Anasol, R$ 37,99 cada. Kit Kyoto Premium Mulher AZ, caixa com 30 cápsulas cada, R$ 59,90. Farmácia São Paulo, uma rede completa para você. Farmácia São Paulo, uma rede completa pra você. A gente tava se acabando de rir aqui nos bastidores. E ele voltou pra gente. Eu tô recebendo a Lu aqui, gente, com essa delícia que ela preparou. Tudo bom, Lu? Dá um beijo. Nosso cantinho ficou bonito aqui, né? Feito pela Master Flores. Ficou top. Gente, vamos comer? Vanessa, você já experimentou o que eu sei? Não, não experimentei. Eu não. Sempre venho no estúdio. Peraí, não. Vamos lá. Deixar. Vamos experimentar a Lu, gente. Ela arrasa na cozinha, né? Então, eu sou um pouco suspeito de falar,
Tá? Ô, gente, corta pra imagem geral ali do programa. Eu não tô aguentando de rir. Tô me acabando de rir, porque... É um novo apresentador. Colocaram um novo apresentador ali, gente. Olha lá. É um totem que fizeram. Esse totem vai estar na Espingá? Vai. Olha lá, gente. Fizeram... Olha, gente. Jesus. É a minha altura mesmo, gente. Dois de você, Fábio. Eu levei um susto quando me trocou aquilo ali. Falei, gente, o que, que eu tô fazendo ali? Tá bom de preto, Fábio. Mas vamos provar. Você viu? Gostou? Vamos lá, vamos provar. Luz do céu. Bom, né? Muito bom. Gente, quem perdeu a receita, entra lá no YouTube e acompanha. Porque, gente, se você fizer isso aqui pra sua mãe, você vai arrasar, né, Vanessa? Vai arrasar, gente. E realmente é muito fácil. Nossa. Eu vou ter que fazer em casa. Essa dica dela com massa de pastel... É massa de pastel, né? Mudou, pastel. Mudou a vida da humanidade, na verdade, né? Porque você não precisa mais se preocupar com a massa. Pega a massa de pastel ali e tá resolvido. Tá resolvido, porque a massa de pastel não é só pra pastel. Dá pra você fazer um rondelo de tudo. Que legal. E assim, o molho também que você fez, Lu do céu. Tudo vale o molho também, né? Que molho é esse, meu Deus? E tudo vale também a mão, o carinho... Que eu faço pra vocês com muito amor, então fica muito mais gostoso. Isso é verdade, né? Porque tudo que a Lu faz, uma né, salva Fábio? De palmas pra Lu, gente. Sempre cozinhando com muito amor, muito carinho, por onde passa. A Lu trabalha em várias cozinhas aqui de restaurantes famosos da cidade. E onde você trabalha, eu só ouço elogio. Isso. Vou falar um dos locais que a Lu passou, que é um restaurante que eu amo em Maringá, que é o Spinone. E eu só ouvi elogios da Lu lá. Verdade. Inclusive, nossa comida lá é maravilhosa também, né? Socorro, Deus, que delícia. Comida de lá é só massa, né? Eu amo Spinone, meu Deus. Então, agora eu entendo por quê, né? Porque a Lu já trabalhou lá, tinha que ser, né? Mas, além dos restaurantes, agora a Lu também tem um Instagram e cozinha pra fora também, né, Lu? Isso. Eu vou cozinhar na sua casa, é só me chamar que eu vou lá e faço essa massa deliciosa. Como que é o Instagram? É @LuFernandes1965. Arroba